Olá, amigos! Bom dia aqui da nova hospedagem aqui em Cada da Rainha. Nós estamos 15 quilômetros de distância da cidade, perto do mar, pertinho. E vocês já me perguntaram, né? Ah, Caio, vocês vão ficar o inverno em Portugal? Não, gente, não. Nós vamos voltar daqui a 2 semanas. Outro me perguntou, Caio, nós queremos ver a neve cair. Gente, vai ter muito tempo ainda para ver nos vídeos a neve cair e ter a nossa região em branco, né? Então, calma aí, nós vamos ainda ter bastante tempo. Mas, enquanto isso, nós vamos falar mais uma vez sobre a desindustrialização da Alemanha, que acontece em grande passo. Nós falamos sobre a grande química, indústria química BASF, que vai colocar boa parte da sua produção à direção à China, né? Quem poderia imaginar, né? Dentro de alguns meses, o nosso governo conseguiu fazer com que grandes indústrias importantes para a nação industrializada, a Alemanha, começam a se retirar. E agora, nós temos outra ameaça da indústria siderúrgica que também pode sair da Alemanha. É, gente. Isso acontece quando a gente tem um governo que não sabe lidar com a... Como é que a gente pode dizer? Com a responsabilidade que foi lhe dado através do voto do povo. Na verdade, eles são para trabalhar para o povo, mas nesse momento acontece o contrário. A economia alemã está deslizando cada vez mais profundamente para a crise. Sob a pressão do aumento dramático dos custos de energia e de outras condições desfavoráveis, milhares de empresas entram em falência somente esse ano. E, logicamente, quem é mais afetado? Primeiro, são as indústrias que mais consomem energia. Né? E, normalmente, são as indústrias grandes que também têm ainda uma boa porcentagem de empregados, né? Já no futuro próximo, a indústria de defesa alemã poderá ter dificuldades em obter quantidades suficientes de uma matéria-prima central para sua produção de fontes domésticas e a um custo razoável. Aço. Isso porque 26 mil funcionários da indústria siderúrgica somente na região do Ruhr, no estado de Nordrhein-Westfalen, estão ameaçados com a perda de seus empregos devido ao aumento dos custos de energia até o momento. Além disso, a conversão politicamente desejada de produção de aço para hidrogênio verde como fonte de energia poderia ser um golpe de morte econômico para a siderúrgica alemã. Não apenas no Ruhr, como também em outras regiões. Os aumentos de custos associados à troca, provavelmente destruição, à competitividade do aço da Alemanha no mercado mundial. Como escreve o portal de negócios Blackout News, o produtor de aço ThyssenKrupp Steel Europe causa 2,5% das emissões de dióxido de carbono da Alemanha. Então, uma grande indústria que também, logicamente, tem uma grande emissão. E vocês sabem, nesse momento, que nós, a Caminho Verde, né? Nós estamos contra tudo que produz emissões, né?
o gado, em geral, os animais, né? As indústrias fortes, as usinas de carvão, o pum que você dá daqui a pouco também vai ser proibido. E assim adiante, gente. Pois é. Como é que a gente diz? Nossa. O carvão, isso, o carvão utilizado até agora deve ser substituído de acordo com as diretrizes políticas pelo hidrogênio para fundir aço a partir do minério de ferro. Pois é, gente. E esses dias eu fiz um vídeo sobre a produção de hidrogênio no país Uruguai, que lá uma grande empresa alemã pretende começar a construir, quer dizer, a produzir hidrogênio para depois levar até na Europa, né? Isso é o novo normal, né? O chamado Green Deal, né? Onde a gente também tem que dizer que para a produção de hidrogênio precisa ser bastante água potável, água mais limpa possível. E lá, como sempre, né? Tudo vai à base de custos. Lá os preços de água potável é bastante em conta em comparação com a Europa. Então, o que que as indústrias fazem? Também as de energia renovável, eles procuram cantos onde podem produzir mais em conta. Então, eles vão construir uma fábrica no Uruguai. A produção também consome bastante energia, como também água potável. E depois de ter produzido essa energia renovável, vão levar através dos oceanos para a Europa. Para então lá ser levado até os pontos necessários e ser usado para produzir produtos à base de energia renovável. Esse é o novo normal atual, né? Eu acho que mais absurdo não pode ficar, mas, você sabe, nós temos uma certa porcentagem dos alemães, dos europeus, que apoiam isso fortemente, a qualquer custo, e me parece que eles realmente estão mal informados, né? Porque provavelmente, se não, ou se soubessem, não agiam dessa forma, né, gente? Pois, em Duisburg, também no estado de Nordrhein-Westfalen, será construída uma fábrica chamada de redução direta como projeto piloto no local da Asiária, a um custo superior a 2 bilhões de euros. Subsidiado pelo Estado Federal, através dos nossos impostos, né? No entanto, a fábrica dificilmente será capaz de cobrir seus custos, muito menos de operar de forma lucrativa. Isso, na verdade, hoje em dia não interessa, porque nós temos contribuintes o suficiente, e se a gente, se faltar dinheiro, a gente aumenta o imposto, né? E pronto, não interessa se no final a produção compensa. No entanto, a fábrica dificilmente será capaz de cobrir seus custos, muito menos de operar de forma lucrativa. Nem o hidrogênio verde, nem a eletricidade verde estão disponíveis nas quantidades necessárias e a preços favoráveis. Portanto, é provável que o êxodo das indústrias siderúrgicas na Alemanha seja apenas uma questão de tempo. Estamos a caminho da desindustrialização da Alemanha dentro de apenas alguns meses. Esse é o novo normal
E se a gente não conseguir, quer dizer, a gente, nós, o povo, nós contribuintes pequenos, nós que questionamos, se o governo não dá um basta nisso, nós vamos perder as nossas grandes indústrias. Um forte abraço. Até no próximo vídeo. E rapidinho ainda vou mostrar para vocês onde é que nós estamos. Vejam só aqui. Depois, em outro vídeo, eu vou mostrar direitinho onde é que a gente se encontra aqui, se vocês estiverem com vontade de conhecer. Tá bom? Forte abraço, gente. Mão no coração. Daqui a pouco, agora são um pouco antes das 9 horas, daqui a pouco nós vamos pro frühstück, pro café da manhã, ou como se diz aqui em português, pequeno almoço. Ali no cantinho, nessa casinha ali, vai ter servido o nosso pequeno almoço. Forte abraço. Mão no coração. Até mais.